Essa receita encantou o mundo. E para começar, nós vamos precisar colocar uma colher de sopa na panela de manteiga. Quando a manteiga derreter, você vai colocar uma colher de sopa de açúcar. E agora nós vamos misturar muito bem até que esse açúcar vire um caramelo. E o ponto é esse, pessoal. Depois que tiver assim o nosso caramelo, nós vamos adicionar ameixas. Você vai adicionar a quantidade de ameixa que cubra o fundo da panela. Agora nós vamos reservar. Numa tigela eu vou quebrar aqui um ovo. Vou colocar 3 colheres de sopa de açúcar. Misture muito bem. Adicione 50 ml de óleo, 100 ml de leite. Misture novamente. E se você gosta de jabuticaba, comente nos comentários. Eu amo jabuticaba. 3 gotas de essência de baunilha e 160 gramas de farinha de trigo sem fermento. E é só misturar tudo muito bem. Pessoal, e o ponto da nossa massa é este. Agora eu vou colocar uma colher de sopa de fermento químico. Vamos misturar com muito cuidado só para agregar o fermento à massa. Ainda com o fogo desligado, vamos adicionar a massa em cima da jabuticaba. Lembrando, pessoal, que o ponto da massa é esse. Ela tem que ficar um pouco líquida, tá, gente? Agora é só tampar e deixar cozinhar por mais ou menos 15 minutos. Pessoal, ficou 15 minutos no fogo, enfiou a faca, saiu limpo, já está pronto o nosso bolo. Agora é só desenformar. Já vai clicando no botão compartilhar e compartilhando essa delícia com seus amigos. Olha que delícia de bolo, gente! Super fofinho, molhadinho e com aquele gosto maravilhoso de jabuticaba. O que você achou dessa receita? Comente aí nos comentários. Pessoal, esse bolo fica uma delícia. Você tem que fazer na sua casa. Depois volta aqui e conta para nós o que vocês acharam. E essa foi mais uma receitinha da Sabor de Casa. Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até amanhã, se Deus quiser.